Bem-vindos ao universo da Acaia, onde saúde do ambiente e o cuidado se encontram para transformar o seu espaço em um lugar mais seguro e saudável. Há mais de 20 anos, a Acaia tem sido líder em soluções de controle de pragas e limpezas e desentupimentos em condomínios. Nossa equipe é composta por profissionais dedicados e apaixonados pelo que fazem. Oferecemos um combo de serviços para condomínios residenciais e industriais. São soluções inovadoras e eficazes para controle de pragas, limpeza manual e robotizada de reservatórios de água, limpeza de caixas de gordura, análise da potabilidade da água, descontaminação de areia, desentupimentos e muito mais. Nosso exclusivo programa de monitoramento de pragas, com diagnósticos completos, planejamento personalizado, implementação detalhada, monitoramento constante e auditorias periódicas, garante a eficácia contínua e um ambiente livre de infestações. Além de cuidar da sua saúde e do seu espaço, nos preocupamos com o planeta. Investimos em logística reversa, assegurando que todas as nossas embalagens vazias sigam as normas ambientais. E você pode receber nossa equipe com toda a confiança, pois nossa frota é personalizada, nossos técnicos são uniformizados e cobertos por seguro de vida. E nossos produtos são registrados no Ministério da Saúde, garantindo qualidade e segurança. Possuímos diversas certificações que atestam nosso compromisso com o meio ambiente e com a excelência em nossos serviços. Entre em contato conosco e descubra tudo o que podemos fazer pelo seu condomínio.